Olá, digníssima família brasileira! Eu sou a Clara Aguilar e você já sabe que eu não tô aqui pra falar de sexo, tô aqui pra falar de putaria. Tô aqui com a Tati do canal Acidez Feminina, que vocês já devem conhecer, com certeza. Se não conhece, vai estar aqui na descrição desse vídeo. Primeiro eu queria agradecer você por ter aceito o convite. Imagina. Muita gente pede pra você vir aqui já faz muito tempo. O prazer é todo meu e eu adoro o jeito que você fala. Que a gente fala de putaria, tipo... Parece ela fala mó serena, assim, fala umas coisas super pesadas. É ótimo, eu acho que tem que ser assim mesmo, porque no final das contas é um assunto que a gente devia conversar como se fosse qualquer outro. Naturalmente, né? Primeiro, eu pensei em fazer uma entrevista com você, sobre falar sobre revelações, coisas polêmicas, mas no seu canal você já fala de tudo também, eu né? Eu não tenho segredos mais. Então, sua vida também é um livro aberto, assim como a minha, então não tenho o que descobrir sobre a Tati, então eu resolvi fazer um Eu Nunca. Aí você vai você descobrir não muita fez, coisa. Que você ainda não tem esse tipo de vídeo, né? Não tem. Você não fez Eu Nunca. Então tem aqui uma cervejinha pra gente beber. Mas você assim, sabe pode como beber funciona, se, né? Se já tiver feito e não tiver feito? Não, porque você quer beber? É. Tanto tempo, já fazem 84 anos. Você tá sem beber faz tempo? Tô nada, mentira. Mas eu acho que você vai se decepcionar. Porque você não fez muita coisa? Ixi, eu só falo. Eu sério? Sou bem o clichêzão de fala muito mais aqui, que faz. Então? Veremos. Eu também não sei, produção, que tá com as perguntas ali, eu também não sei o que vamos que ver tem. O nível da maldade, né? Vamos ver, então vamos aí. Eu nunca fiz aposta sexual. Você vê que a Clara já tá pronta, né, pra beber. Ela tá com a mão desde o início, assim, já. Eu já sei que eu vou beber, eu já sei. Aposta sexual? O que que seria uma aposta sexual? Se postar alguma coisa em troca, ah, a já. Pessoa vai ter um presentinho. Você não fez? Não. Já deve ter feito com seu marido. Ó, oh, se tal será? Coisa acontecer, você vai ganhar um boquetinho. Ah, não, já. se agradar, serve, né? Uh-huh. Ah, tá bom. Então, sim. Eu nunca fiz 69. Aí, ó. Eu sempre fico confusa. Se eu já fiz, eu bebo, né? É isso. Ah. Você já fez, você bebe. Quem nunca fez 69, gente? Quem nunca fez, você precisa fazer. É, experimentar aí, que é delícia. Eu nunca dei de primeira. Que isso? Nossa, tá bem, pode virar. Que não ia beber. Mas eu achei que ia ser mais pesado, aí eu não sei se eu posso revelar. Eu nunca fiz sexo selvagem com chicote e afins. Com chicote não, mas eu vou considerar o afins. Eu nunca dormi no meio de uma transa. Eu já. Deu uma cochiladinha já. Nenhuma cochiladinha? Nada, sim. Zero. É porque eu, se eu dormir, se eu já tiver com sono, eu já fico mal-humorada e eu já falo... Eu devia ter feito isso. Acontece, eu entendo o que acontece. Não é porque às vezes a gente acha que vai dar conta. É, não, é e às vezes a gente acha que vai ser muito legal também. E é uma bosta e dá sono, né? É. Eu nunca transei com ninguém por pena. Porra, eu acho que vou beber porque eu fiquei meio confusa agora. Eu tô confusa também. Por pena? Vamos beber pelo sim, pelo não, mas... É verdade, né? Acho que eu vou também. Eu acho que aí vale o negócio de, tipo assim, ah, você às vezes não tá com tanta vontade, mas a pessoa tá querendo tanto. E a pessoa tem um bom coração, é, né? E às vezes faz tanto tempo que você não faz, aquela pessoa tá querendo tanto. Aí você fala, ah, tá, não é que eu não quero, mas assim, eu poderia passar assim, mas é meio pena. Eu nunca dei desculpa pra parar o sexo. Desculpa? Desculpa de que não? Não, eu geralmente eu falo, não, vamos largar isso pra lá, não tá funcionando quando não tá funcionando. É, quando não tá funcionando eu falo também. Isso não é desculpa, né? Não. É falar real. Eu falo real. É, se eu seria, ai, quero ir no banheiro. Não, eu já falei que eu quero ir no banheiro quando eu quis ir no banheiro. Realmente. Aí não é desculpa aí. Né? É não, menti, eu nunca menti não. Eu nunca me masturbei em lugar público. No carro com? Ei, eu pensei a mesma coisa. O carro é tá público. Bom, é. Não tinha ninguém na estrada, mas sim. Na estrada, então, é muito público. Foi na estrada também. Meu, tudo nosso tá igual. A gente... Você não tá entendendo. Nós já estamos em sintonia faz muito tempo já. A gente teve filho praticamente junto. Praticamente juntas. Desse jeito. Eu nunca fingi um orgasmo. Nossa. Que isso, que todo dia, cara. Vale mas, ó, um gole por cada eu vez. Eu sempre repito aqui que eu não gosto de fingir. Hoje em dia eu não finjo mais. Eu deixo a pessoa saber que ela não fez direito.
Mas, gente, eu acho que a gente vai ficando madura e percebe que isso não é uma falha nossa, porque tem muita mulher que finge também, achando que, eu não tô sendo boa o suficiente pra ele, por isso eu não consegui sentir tesão, sei lá. Não, você tá errada de fazer isso. Você tem que mostrar que a pessoa que não foi boa o suficiente pra você. Exato. E às vezes o cara só precisa de um direcionamento também. Sim, falar, faz assim, mexe ali. Mais aqui, mais ali. É, exatamente. Mais rápido, mais devagar. Eu nunca fiz sexo na piscina. Ah! Muito ruim, inclusive. Péssimo. Eu também não gosto. Eu achei que ia ser maravilhoso, não tem pressão, não é legal. Aí já tô revelando, não, eu já tô falando. Mas muito. Eu vou te falar que, depois da gravidez, que assim, na minha gravidez eu achei o sexo uma bosta. Aí, nossa, depois eu fui transar na piscina. Eu fui transar na piscina e foi bom, mas não sei se é porque, tipo, tava tão necessitada de alguma coisa diferente. É, às vezes. Às vezes porque o impacto é menor também, né? E depois, isso já foi depois que você teve, né? Depois do neném. É, eu me senti como se eu tivesse perdendo virgindade eu de novo, também, só que. Eu também. Muito mais horrível. Muito traumático. Eu nunca fiz sexo com mais de 3 pessoas. Ao mesmo tempo? É. Achei que era tipo uma listinha. Não é uma listinha. Não, mais de 3 com mais de 3 pessoas ali. O máximo foi 3 com triagem. Não, gente, eu acho complicado, não tem foco. É muita gente, né? Muita gente, muita roupa. Acho que eu também não conseguia, não. Muita coisa no mesmo lugar. Eu nunca fiz fio terra no meu marido. Não, não morro de vontade. Não, mas já fiz em outro. Às vezes tá falando que não, porque ele vai ficar chateado se você não, confessar. Não, eu juro que não. Sério? Ele nunca deixou. Também nunca tentei, né? Mas sabe qual que é o meu medo? Mas ele sempre falou que não gosta. É, sair com a unha suja, que eu tô sempre de unha grande. Eu fico morrendo de medo de mas sair e ter uma deixaria? Surpresa. É, não deixaria, mas assim, né? Talvez na hora bêbado, ali, às vezes né? Chega lá e... Foi, já foi, não viu, fiz, acabou. Eu bebo, não sei, eu nunca fiz com o marido, mas já fiz antes. Você nunca fez em ninguém? Eu nunca fiz em ninguém, mas a vontade não falta. É interessante. Eu queria que meu marido deixasse. Dizem que é muito melhor, né? Eu tenho um amigo que fala que só faz com porque é outro esquema pra então, ele. Então, os caras sentem mau prazer, sim, né? Sim, é muito preconceito, né? No final das contas. Uhum. Nosso e deles também, eu acho. Porque eu acho que às vezes eu não arrisquei também, porque eu tenho um pouquinho de preconceito. Eu tenho medo de tomar um... Para, não mexe aí, tipo, e aí quebra todo o clima. É, abandona, tem que abandonar a causa no meio do rolê. Eu nunca transei com alguém e me arrependi. Nossa, o que, que é isso? Como? Muitas vezes. Eu queria muito que o pessoal nos comentários comentasse se ele sim ou eu nunca pra isso tudo também. Só pra gente ter uma base, assim, de pesquisa. Comenta aí, gente. É, deixa aí, um por um. Eu nunca me masturbei assistindo pornô. Esse tá pra gente ficar bêbada, hein? Tô até diminuindo o tamanho do gole. Eu nunca vi pornô gay. Já demais. Inclusive gosto. Por curiosidade, não porque eu gosto. Eu acho legal. Mas eu fiquei muito tempo assistindo, inclusive, pra quem tava curioso. Eu nunca transei em um carro em movimento. Ah, isso aí. Em não, movimento? Que isso? Como assim? Alguém tava dirigindo? Achei muito não, perigoso. Não, não. Ou então alguém dirigindo e você no banco de trás com outra pessoa. Ah, muita exposição, né? Não. Não, mas vale outras coisas sem ser transar? Boquetezinho. Boquetezinho sim. Já. Boquete nunca fiz, mas bulinação já. Tem que beber? Bebe. Eu acho que ela quer que a gente bebe, quem? Eu nunca transei em uma balada. Não. Já. Bom, minha memória é uma bosta, eu demoro 3 segundos pra lembrar. Sim ou se não. Eu nunca transei ao ar livre. Já. Vale na varanda? É. Ah. Inclusive, tem um vídeo muito famoso brincando. Não, foi na estrada. Ah, nossa. Fora do carro. Eu bem nunca livre. Fiz menagem. Nunca fez? Eu acho que é uma porta que se eu abrir eu não consigo voltar mais. Não se fecha nunca mais. Então eu prefiro ficar quieta no meu canto, sabe? Não, mas peraí, vamos voltar pra outro pouquinho. Fiquei com uma curiosidade. Você já fez com 2 caras e não, 2 mulheres? Não, só com 2 mulheres e 1 cara. Ah, não. Você queria fazer com 2 caras? Ah, queria. Você não queria, não? Ah, eu até tinha essa curiosidade, mas hoje em dia, casada, eu sei que isso aí nunca vai rolar, então eu nem penso mais. Mas assim, você fez com desconhecidos. Você conhecia as pessoas? Uma vez envolvidas. Eu conhecia e outra vez foi, tipo, meio desconhecido, assim, colega. É, porque eu acho que... Ah, é muito... muito... Ah, não, eu já fiz com amiga também. Ah, não, mas não era seu namorado, não era... Não era. Era? É. Putz, aí eu não dou conta, não. Nem que fosse com 2 homens. É, uma vez não que eu fiz com desconhecidos, com foi mais tranquilo, porque, tipo, eu sou muito ciumenta. Sim. Então, tipo, foi tranquilo. Tipo, foi lá e vi na zoeira e, tipo, depois não ficou nada na minha cabeça. Acho que assim eu funcionaria se eu conhecesse as pessoas muito pouco ou se a gente não tivesse muito contato.
Se fosse o meu marido e outra menina, ou meu marido difícil, não, né? Não consigo. É porque a Clara não fez com uma lésbica também, marido dela. Eu fiz com o marido e fiz com uma lésbica. Ah, tá. O cara não encostou no menino, mas não. E você? Ah, e foi os dois pra mim. Ah, pô, não. Eu não tô sabendo negociar esse rolê. Sim. Lógico, meu, já logo me garanti. Dessas foram duas vezes com duas lésbicas diferentes. Aí, mano. Eu nunca dei de quatro. Que isso, que simplão. Todo mundo na sala bebe, né? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seus comentários, que eu também quero saber o que vocês já fizeram e não fizeram. Obrigada pela presença. Imagina, Tati. Tô muito feliz de estar aqui. E vai ter vídeo lá no seu canal comigo também, né? Então fiquem ligados aí. Se inscreve no canal da Tati, se inscreve aqui no canal também. Um beijo e até o próximo vídeo.